bota um pouco mais de comida. Ele é nervoso? É, diz que é bruxo, é irado, cara. E cara que não gosta de falar com ninguém, meio isoladão. A palestra dele é muito boa. Mas aí é solo, né? É ele falando para as pessoas, né? Ele sempre fala as mesmas coisas. Fala aí, conta as histórias dele, mas as histórias dele são muito massas. E tem tudo um porquê, assim, das coisas que ele fez e tal, sobre o planejamento dele e tal. Tá saindo muito pouca água?